do livro Caminho, Verdade e Vida, mensagem de número 88, intitulado Velar com Jesus. E voltando para os seus discípulos, achou-os adormecidos e disse a Pedro: Então, nenhuma hora pudestes velar comigo? Essa anotação está no Evangelho de Mateus, capítulo 26, versículo 40. Aqui também é momentos antes da prisão. Comenta Emmanuel. Jesus veio à terra acordar os homens para a vida maior. É interessante lembrar, todavia, que em sentindo a necessidade de alguém para acompanhá-lo no supremo testemunho, não convidou os seguidores tímidos ou beneficiados da véspera. E, sim, os discípulos conscientes das próprias obrigações. Entretanto, esses mesmos dormiram, intensificando a solidão do divino enviado. Essa solidão é que só ele estava orando. É indispensável rememoremos o texto evangélico para considerar que o Mestre continua em esforço incessante e prossegue convocando cooperadores devotados à colaboração necessária. Claro que não confia tarefas de importância fundamental a espíritos inexperientes ou ignorantes. Mas é imperioso reconhecer o reduzido número daqueles que não adormecem no mundo, enquanto Jesus aguarda resultado da incumbência que lhes foi cometida. Olvidando, esquecendo, o mandato de que são portadores, inquietam-se pela execução dos próprios desejos, a observar em grande conta os dias rápidos que o corpo físico lhes oferece. Esquecem-se de que a vida é a eternidade e que a existência terrestre não passa simbolicamente de uma hora. Em vista disso, ao despertarem na realidade espiritual, os obreiros distraídos choram sobre o látego da consciência e anseiam pelo reencontro da paz do Salvador. Mas ecoam-lhes ao ouvido as palavras endereçadas a Pedro: Então, nem por uma hora pudestes velar comigo. E, em verdade, se ainda não podemos permanecer com Cristo ao menos uma hora, como pretendermos a divina união para a eternidade? Uma boa noite para você, bom descanso, um bom desdobramento e aproveite esse momento do sono, do desprendimento, para você se refazer e também estudar no mundo espiritual. Muita paz.